Patrick, eu já tô sabendo que você tá sabendo também. Sabendo? Sabendo do quê? Que o Romeu e a Julieta são amiguinhos. É. Eu tive o azar de ver eles dois se abraçando. Azar não, né? Sorte. Porque agora pelo menos eu sei de toda a verdade. E eu tô ligada que você gosta da Júlia. Quê? Quem te contou isso? Foi a Lívia, não foi? Eu tinha certeza. Patrick, nem precisa falar, é tão óbvio. E é o seguinte, eu quero fazer um plano com você. Eu quero fazer um trato com você. Plano? Trato? Que isso? Eu não faço acordos com quem é do lado do Torre, tá? Nem planos, nem nada. Mas é justamente por isso, pra manter as turmas separadas. Tá bom. Fala, eu tô ouvindo. Ó, é o seguinte, nós dois vamos fazer tudo o que tiver ao nosso alcance pra poder acabar com essa amizade do Romeu e da Julieta. Nada a ver eles ficarem amigos. Isso é uma traição à rivalidade das turmas. Não dá. Tá bom. Pode contar comigo. Valeu.